Opa, tamo aí. Dessa vez para mais uma runzinha de Broteito no canal. Vou estar fazendo aqui uma combinação utilizando o personagem do engenheiro com o personagemzinho aqui do Patadroid, do Meshtato. Acho que vai ser uma combinação interessante. E vamos lá. Bom, como arma inicial, eu já fiz muitas builds utilizando as torretas aqui da Ranch. Então eu vou estar utilizando aqui o drone de controle remoto, né? Que eu acho que vai ser um pouquinho mais interessante. E vou fazer uma buildzinha 100% focado em engenharia, né? Vou jogar aqui na quinta dificuldade do jogo, no modo infinito, e vamos lá, né? Bom, vai ser uma buildzinha bem focado nas estruturas e todos os itens de engenharia em questão, né? Vai ser uma build que vai ter bastante vida máxima, bastante resistência, e que vai ter pouca velocidade de ataque e pouco dano também, porém vai ter muito dano nas estruturas em si, né? Bom, ok? Aqui eu vou pegar velocidade de ataque. Porque se eu pegar ali a ferramenta improvisada, acaba me ajudando. Eu vou dar um reroll aqui. Mais um reroll. Mais um. Beleza, pegar mais um dronezinho desse. Pegar a primeira cópia da lagartixa. Vou travar aqui essa sacola e vamos lá. Bom, a parte interessante aqui desses drones é que eles vão ficar me seguindo, né? Então, diferente das torretas, eu não fico 100% dependente de estarão ao meu redor, né? Eu consigo manter o meu dano mesmo saindo de perto das estruturas, que é bem interessante. E tamo aí. Bom, as primeiras wavezinhas vão ser bem tranquilas. Bom, aqui eu vou pegar dano elemental, porque se eu pegar itens que dão dano de queimadura, também se aplica para as torretas. Então eu vou pegar aqui a sacola. Eu vou dar um reroll. Mais um reroll. Eu não vou comprar essas rents, tá? Eu quero é os controles. Mais um rerollzinho. Mina terrestre eu vou pegar também, que é bem interessante. E vamos lá, próxima wave. O lado positivo dessas minas terrestres que eu vou adicionando aqui na minha build por fora é que eu vou ter um pouco de dano em área de explosão, né? Vai acabar sendo bem interessante para mim, já que os drones por si só, eles não têm um dano em área tão interessante quanto algumas torretas têm, né? Mas isso aí, de pouco em pouco, acho que eu vou conseguindo consertar da build. Dano em área não deve ser um problema tão grande assim por muito tempo. Pegar aqui a engenharia. Eu vou pegar aqui um pouquinho de velocidade de ataque. Mais um reroll. Pegar mais um drone. Pegar a jaqueta do lenhador. Dá um rerollzinho. Atravessa as minas terrestres. Dá um reroll. E é isso aí. Aqui no começo eu vou focar bastante em tentar pegar as minhas armas, tá? Então por isso talvez eu ignore alguns itens, porque realmente eu preciso maximizar a quantidade de arma que eu vou ter equipada para melhorar o máximo possível do meu dano, para garantir que eu vou derrotar os inimigos e ganhar experiência suficiente para continuar upando de nível, né? Como eu estou usando a junção dos dois personagens, o mod ele dificulta um pouco, né? Adiciona preço na loja, né? Também reduz o tanto de experiência que eu recebo dos inimigos. Isso acaba atrapalhando um pouco. Bom, aqui eu vou dar um reroll. Eu vou pegar aqui o ganho de experiência. Pegar a mina terrestre. Dá um reroll. Mais um reroll. Mais um. Mais um. Vamos lá. Finalmente encontrei mais um drone. Tô quase reciclando essa ranch aqui já por conta disso. Mas tudo bem. Vamos lá. Próxima wave. O único defeito desses drones aqui também é que eles causam menos dano do que as torretas, tá? Pelo menos eles escalam com uma quantidade de dano menor. Enquanto a torreta ali é 80%, o drone estava ali em 60%. Então é uma boa redução no dano. Mas isso aqui eu estou fazendo com os drones mesmo, mas porque eu não tinha utilizado eles direito ainda em nenhuma build minha. Então, vou tentar aqui dessa vez. Vamos ver se eu faço uma buildzinha bem forte. E vamos lá. Ok. Bom, bem tranquilo. Tem um inimigo do baúzinho, mas não vai dar tempo de derrotar ele. Aqui eu vou pegar um pouquinho de alcance de coleta. Vou pegar um pouquinho de sorte, que é bem interessante. Pegar mais um controle desse. Dar um reroll. Mais um reroll. Pegar mais uma sacola dessa. Rerollzinho. Finalmente agora eu reciclo essa ranch para pegar o controle. Vou travar a cicatriz e vamos lá, próxima wave. Bom, com essa cicatriz agora eu vou estar ganhando
mais experiência do que o normal, né? Se eu não me engano, o mod reduz em 15% o ganho de experiência. Eu tinha aumentado ali em 10%, agora eu vou aumentar em 20%. Então já vai dar uma melhorada nisso aí pra mim. Bom, no quesito de dano tá uma quantidade bem razoável. Claro que poderia estar melhor, mas não dá pra reclamar muito. E é isso aí. Fazer o uso aqui das minas terrestres na medida do possível. Também seria muito bom encontrar uma torreta médica, que ajudaria demais. Tamo aí. Beleza. Bom, tô recebendo um pouco mais de dano do que eu deveria, mas tudo bem. Bom, aqui eu vou pegar um pouco de regeneração de vida. Combinar dois controles para pegar esse, pegar a cicatriz. Peguei esse espírito que me dá sorte, me dá um reroll. Pegar a fita adesiva, rerollzinho. E travar aqui esse chapéuzinho que me dá sorte e vamos lá. A porcentagem do dano em si não é algo tão relevante assim pra mim, já que essa porcentagem ela não afeta as minhas estruturas, né? E esse aqui mais ou menos vai ser o foco da minha build. Então eu posso meio que ignorar grande parte desse dano, já que o que realmente vai derrotar os inimigos vai ser os dronezinhos, torretas, essas coisas que eu vou ter na build. Até as minas terrestres mesmo. Tanto é que vocês podem ver que o dano aqui dos controles remotos é bem baixo. Já o dano do drone é uma quantidade bem mais interessante pra mim. Fora o da mina terrestre também, né? É uma quantidade bem mais interessante também. Beleza? Tem que tomar um pouquinho de cuidado aqui. Mas tudo bem. Vamos lá. Bom, tapa-olho pirata aqui eu vou pegar, com certeza. Pelo ganho de experiência, né? Aqui eu vou pegar a sorte. Vou pegar aqui um pouquinho de armadura. Pegar a salsicha assustada, que é muito bom. Combinar dois controles. Vou pegar esse daqui. Pegar o chapéuzinho. Dar um reroll. E é isso aí. Vamos lá. Próximo wave. Wave 8. Seria o ideal eu encontrasse aquele livrinho, né, que vai aumentando minha engenharia toda wave. Seria muito roubado pra mim pegar mesmo. Principalmente nesse começo de jogo, né? Estaria bem forte. Eu acho que é o item que provavelmente mais faria diferença pra minha build. Beleza. Bom, ainda tô tomando bastante dano pros inimigos, né? Infelizmente eu não tô derrotando eles tão rápido quanto eu gostaria ainda. Mas faz parte, tudo bem. Esses inimigos aqui da armadura são realmente bem mais tanques do que os outros mesmo. Mas tamo aí, pelo menos agora eu tô aplicando queimadura nos inimigos. Então já é mais uma fonte de dano que é interessante de ter. E tamo aí. Ainda preciso melhorar a quantidade de estruturas que eu tenho, né? Bom, perder essa minha regeneração de vida pra pegar essa sorte. Eu vou pegar essa engenharia. Pegar o upgrade do meu drone, dar um reroll. Vou pegar esse drone daqui, vou pegar o coelho perigoso, travar esses dois itens, dar o reroll de graça. É isso aí, vamos lá. Wave 9. Bom, agora eu acho que a Wave 9 vai ser bem mais tranquila, né? Pela quantidade de inimigo que tem, vai dar pra upar bastante. E a maioria dos inimigos aqui são bem papel, né? Eles não estão com muitos hits mesmo. Então vai ser bem tranquilo de derrotar eles. Beleza. Bom, as minas terrestres vão me ajudar de pouco em pouco para eliminar uma quantidade maior de inimigo, caso eu não esteja conseguindo controlar só com as minhas armas normais, né? Eu vou poder ali pisar em uma mina terrestre dessa para acionar e fazer gerar explosão. E é isso aí. Por enquanto, tá tranquilo. A quantidade de armadura que eu vou receber vai acabar sendo bem alta também, né? Por conta da passiva do personagem. Fora também que muitos itens que me dão engenharia também me dão uma boa quantidade de armadura. Consegui um baúzinho extra aqui da árvore. Excelente. E é isso aí. Upei 3 níveis. Bom, torreta incendiária eu vou pegar. É, aqui eu vou optar por pegar engenharia. Preciso melhorar um pouco mais do meu dano. Vou de velocidade de ataque aqui. Eu vou aqui de sorte. Vou pegar aqui mais sorte, combinar dois drones para pegar esse, dar um reroll. Vou pegar maestria. Não que vai fazer tanta diferença assim, mas ajuda um pouco no dano do controle em si. Peguei esse elmo,
Vou dar um reroll, pegar o upgrade do controle. É isso aí, vamos lá. Wave 10. A Wave 11 vai ser uma Wave que vai ter uma horda, né? Então tem que tomar um pouco de cuidado com isso. Mas no geral, creio eu que não vai ser tão difícil assim derrotar essa horda. Vai ter uma quantidade relativamente boa de dano em área, né? Sim, claro que poderia ser muito melhor, mas comparado com algumas builds melee, já tá uma quantidade bem interessante. Beleza, essa torreta incendiária aqui também me ajuda com o dano em área. Acaba sendo bem interessante. Ok. Bom, regeneração de vida é o atributo que provavelmente vai mais me conseguir me curar, né? Claro que o roubo de vida acabaria sendo útil. O problema do roubo de vida em si é que como os disparos das torretas não contam para ativar a cura dele, acaba sendo um pouco menos relevante para esse tipo de build. Bom, beleza. Molho apimentado, com certeza eu vou pegar. Também vou pegar esse Eu Não Sou Um Rato. Isso daqui até que é interessante, mas eu vou reciclar. Você também vai ser reciclado. Esse Fantasma Estranho também vou reciclar, porque eu tenho muita pouca cura. Eu vou dar um reroll. Vou pegar aqui a engenharia. Redução do preço da loja. Aqui eu vou pegar mais cura de consumível. Dar um reroll de graça. Peguei esse espíritozinho. Mais um reroll. Pegar o coelho perigoso. Combinar dois controles para pegar esse. Dar o reroll de graça. Vou pegar esse macaquinho aqui, que é mais uma fonte de cura para minha build, que acaba sendo bem interessante. Eu vou dar um reroll. Aquela bala de borracha ali eu acho um item bem fraquinho, porque ele anula a perfuração. E é um atributo que eu pretendo ter, né? Dá mais um reroll. Mais um macaquinho. Vou pegar a bandana, que vai adicionar perfuração para as minhas torretas, se eu não me engano. Que é bem interessante. E vou dar um último reroll. Vou travar aqui a bola ciborgue. Até poderia pegar esses braços grandes aqui, mas é real que ele não vai fazer tanta diferença pra minha build, porque o foco aqui não é causar dano com os controles, né? Então, vamos lá. Próxima wave. Por sinal, até poderia melhorar um pouco do alcance da minha build, que ele vem ficado negativo desde que eu peguei aquele tapa-olho pirata. Poderia me ajudar um pouquinho, não acho que vai fazer uma diferença tão absurda quanto faria para algumas outras builds, né? Como algumas builds de dano melee 100%, mas acabaria fazendo um pouco de diferença sim. Até porque, querendo ou não, os meus controles aqui também causam um pouco de dano. Claro que não vai ser uma quantidade muito absurda, mas acaba sendo algo relevante. Beleza? Vou ficar aqui mais próximo da minha torreta incendiária, tá ali causando dano aqui nos inimigos. Detonar de vez em quando uma mina terrestre ou outra. E tamo aí. Essa wave de horda aqui tá relativamente tranquilo, né? Eu só não posso estar muito bobeira de ficar tomando muito ataque de graça. Mas de resto tá bem tranquilo ainda. Bom, última cópia do Coelho Perigoso, excelente. É aqui eu vou dar um reroll. Pegar aqui o ganho de experiência. Pegar a bola ciborgue. Dar um reroll de graça. Esse Peasant Garp até que poderia ser útil, mas não vejo tanta necessidade assim agora. Então vou dar um reroll. Vou dar upgrade aqui no meu controle. Dá mais um reroll de graça. Pegar uma mina terrestre e também vou pegar a bateria de fruta. Eu sei que isso pode flodar bastante o meu jogo, mas acaba valendo a pena. E aqui eu vou travar aqui a fada, porque é um item que vai dar bastante regeneração de vida. E vamos lá, próxima wave. Bom, gostaria de encontrar mais estruturas ainda, mas tudo bem, é uma quantidade boa. Meu dano já deve ter aumentado bastante também. Isso aí, agora com a bateria de fruta eu vou estar gerando mais robozinhos aqui para me ajudar com o dano. Principalmente se eu conseguir fechar todos os 5 itens desses, né? Acabo recebendo uma boa quantidade de robozinhos, né? Toda hora, desde que eu vou derrubando as frutas dos inimigos, vai estar spawnando ele. Ele dura um certo tempinho, né? E acaba causando uma quantidade de dano relevante. Ok. Bom, aqui a quantidade de material que eu tô gerando por wave tá ok. Eu ainda não tenho uma boa geração de materiais extras, né? Minha coleta tá extremamente baixa.
E eu ainda não encontrei nenhuma cópia do detector de metais, que me ajudaria demais. Mas tudo bem, vamos lá. Vou dar um reroll aqui. Vou dar mais um reroll. Vou pegar engenharia. Aí sim. Reduzir a velocidade dos inimigos. Vou pegar essa fada. Dar um reroll. Vou pegar aqui o upgrade do drone. Eu vou perder um pouco de roubo de vida, mas vou pegar o estandarte. Pela velocidade de ataque e pelo alcance também. Eu acho que vai fazer bastante diferença. Vou dar mais um reroll. Vou pegar esse robozinho, a mina terrestre, e vou travar a poção da regeneração. Dá mais um reroll, travar a fita adesiva e o molho apimentado. E vamos lá, próximo wave. Bom, o item que eu mais quero aqui encontrar é aquele livro que vai estar me gerando engenharia toda wave, né? Esse aí provavelmente vai ser o melhor upgrade para essa build. Outra coisa também que seria interessante encontrar outras estruturas avulsas, né? Como as torretas, inclusive algumas torretas do mod em si, que ajudariam bastante. O dente feio também seria um item muito interessante para reduzir bastante a velocidade dos inimigos, já que o dano das torretas também aplicam para ele. Beleza, encontrei mais um baúzinho. Tamo aí, de pouco em pouco. Vamos gerando material extra aqui dos baús. Por conta daquelas sacolas que eu coletei, né? Então isso vai acabar me ajudando um pouco. Claro que pegar um pouco de dano elemental também ajudaria. Porque tem itens como Hellfire, que acaba sendo bem interessante. A salsicha assustada também tá fazendo aplicar queimadura nos inimigos, né? Bom, isso aqui eu vou perder a porcentagem de dano, mas eu vou ganhar roubo de vida e dano elemental. Então por conta disso eu acho que vale a pena. Posso pegar o alcance e redução do preço da loja. Eu acho que eu vou de redução do preço da loja, que é um pouco mais raro. Pegar o upgrade do drone, poção da regeneração, fita adesiva, é um reroll de graça, travar a largatixa, mais um reroll, comprar o café, rerollzinho, e é isso aí. Eu acho que eu vou travar a limonada também, porque querendo ou não, é uma cura extra bem interessante. E se eu encontrar aquele itemzinho lá, que é o item do alienígena, né, quando você vence uma run com ele, ele vai estar me gerando roubo de vida e regeneração de vida, que é bem interessante também pra mim. Bom, não sei como que tá o meu dano contra chefe, né? Não cheguei a enfrentar nenhum deles ainda. Mas eu não acho que vai ter uma quantidade tão alta assim. Já que essas builds de engenharia tendem a ter um dano um pouco reduzido quando vem no quesito de dano individual. Mas vamos lá. Pode ser que na verdade meu dano esteja bem bacana também. Vai depender bastante se o chefe vai ficar perto da minha torreta incendiária, coisa do tipo, né? Fora também os spawns das frutinhas ali, que vão estar me gerando os robôzinhos e também uma quantidade de dano extra bem relevante. Bom, tamo aí. Mais uma wavezinha completa, a wave 14 foi bem tranquila. Bom, esse padding aqui, ele é um item bem interessante, então eu vou pegar ele. Por mais que ele me reduza bastante velocidade. Bom, essa estrutura definitivamente eu vou pegar. Posso pegar o roubo de vida aqui, mas eu acho que eu vou optar por dar um reroll. Agora eu vou pegar a engenharia. Vou pegar aqui a largatixa, molho apimentado e a limonada. E eu posso estar pegando aqui esse chapéu do capitão. Vou travar ele, dessa vez eu vou pegar, que ele tá aparecendo muito. Eu não vou focar tanto assim em esquiva para essa build, né? Mais um reroll. Comprar a salsicha assustada. Pegar o livro, um rerollzinho. E aqui... Bom, tô pensando se eu vou pegar esse veneno ou não. Bom, eu acho que eu vou pegar esse veneno, então vou travar ele. Sei que não é exatamente o melhor item que tem para esse tipo de build, mas ele me dá um pouco de alcance e um pouquinho de velocidade de ataque, que pode ser relevante caso eu encontre as ferramentas improvisadas, né? Então, é isso aí. Vamos lá, Wave 15 vai ter um chefe agora. Eu tô um pouco lento para enfrentar ele, mas vamos ver. Ok. Bom, esse chefe aqui não é uma variação boa pra mim não, tá? Porque ele tem o spawn daquela quantidade enorme de inimigos, que vai me atrapalhar bastante. Mas vamos ver se a minha torreta incendiária vai acabar me ajudando, se as minas terrestres também vão me ajudar com o dano que eu vou causar nele. E tamo aí. Esse chefe aqui provavelmente é um dos mais difíceis, principalmente quando você não tem uma build com bastante perfuração. Ou uma build melee forte, né? Com um dano em área bem razoável. O chato desse chefe é que ele fica fugindo de você.
Então é um pouquinho complicado. Vou até sair um pouco de longe pra ver se eu consigo atrair ele pras minhas estruturas aqui, né? Porque elas vão me ajudar bastante com o dano. É, não vai dar pra derrotar ele, infelizmente. Tá faltando um pouquinho de dano. Mas tudo bem. Esse chefe também é bem chato. Vou reciclar essa bala afiada. Eu vou pegar aqui a velocidade de ataque. Vou pegar o óculos, o chapéu do capitão, o veneno. Vou dar um reroll de graça. Pegar a blueprint, travar a fita adesiva, dar um rerollzinho. Travar o detector de metais, o controle remoto e o estandarte. O estandarte não faz tanta diferença assim, né? Acho que eu vou deixar ele para dar o reroll de graça aqui. É, vamos deixar esses itens assim travados. E vamos lá. Bom, infelizmente eu não consegui pegar o item lendário do chefe, o que atrapalha um pouquinho a minha vida, mas tudo bem. Bom, beleza. Bom, vou para mais um nívelzinho aqui. Eu espero que eu consiga pegar um belo bônus de engenharia, porque eu já vi que eu estou precisando de melhorar o meu dano. Claro que aquele chapéu do capitão vai me dar uma ajuda quanto a isso, né? Já que ele melhora o meu dano das explosões e também melhora o dano contra os chefes em si. Então isso pode ser bem relevante, mas ainda assim eu sinto que eu vou precisar aumentar muito a minha engenharia para ficar numa quantidade boa, né? Fora isso, eu também preciso de cura. Minha cura realmente está um pouco baixa. Não apenas a cura do consumível que eu gostaria de aumentar, mas itens como torreta médica, essas coisas também, para poder me curar de outras fontes, né? Eu vou reciclar, vou dar um reroll, pegar mais engenharia, pegar fita adesiva, upgrade do drone, detector de metais, dar um reroll, pegar a máquina de reciclagem, dar um reroll, mais um, pegar o bebê elefante, esse logbook, dar um rerollzinho. Eu vou travar o cinto do gigante, a bateria de fruta, e vamos lá. Bom, cinto do gigante eu sei que não é exatamente a melhor coisa do mundo, já que eu não tenho muitos críticos na minha build assim, né? Mas quando eu tiver um pouco de crítico, eu consigo estar utilizando ele para causar dano nos controlezinhos, né? Já que se eles baterem crítico no chefe, eu vou acabar reduzindo a porcentagem da vida dele. Acaba sendo bem relevante. Bom, meu dano já tá bem melhor do que estava antes. Esse chefe aqui eu acho que eu vou conseguir derrotar. Bom, eu não tenho certeza agora se isso é por conta do chefe em si, ou se isso é por conta dos meus itens que dão uma melhorada, né? Os upgrades que eu fiz. É um pouco difícil de saber. Ainda tô tendo um pouco de problema no quesito da cura, mas tudo bem. Chefezinho derrotado. Ainda sobrou uma quantidade de tempo bem interessante também. E é isso aí. Gostaria muito de pegar o dente feio, que eu acho que isso ia fazer uma diferença enorme pra minha build. Bom, isso aqui eu vou reciclar. Chainsaw Man eu vou tá pegando? Pode ser, eu vou pegar ele, que me dá velocidade também. Vou pegar mais essa sorte. Vou pegar a medalha. Vou pegar aqui a redução da velocidade dos inimigos, bateria de fruta, fita adesiva e o cinto do gigante. Dá um reroll. Dente feio, finalmente. Pegar uma cicatriz. Rerollzinho. Travar esse controle, também vou travar aqui a comida estranha, mais um reroll, travar o drone, e é isso aí, vamos lá. Bom, esse Chainsaw Man aí vai me ajudar com um dano de explosão, né, que acaba sendo útil. Minha chance crítica ela tá negativa, mas tudo bem, eventualmente eu consigo melhorar isso. Mesmo que eu fique com zero de chance crítica, comprando aquele cinto do gigante ali pelo menos já vai garantir com que ele pare de aparecer na loja. Então acaba sendo útil. E vamos lá. Adoraria encontrar mais estruturas ainda, né? Realmente faria uma boa diferença. Principalmente aquelas estruturas do mod, né? Porque muitas delas têm um efeito bem interessante. Causa uma quantidade de dano bem bacana. Principalmente dano em área, né? Que acaba sendo bem útil. E o dano individual também não é tão ruim. Bom, aqui o que eu mais preciso mesmo é a ferramenta improvisada para conseguir atacar mais rápido com as torretas, né? Torretas, os drones também, né? Bola ciborgue eu vou pegar, porque veio de graça. Mais 5 de engenharia, com certeza. Bom, vamos lá. Combinar dois drones. Pegar esse drone daqui. Vai fazer a combinação. Vou pegar esse
combinar mais dois e também vou pegar esse drone, errorzinho de graça, pegar aquela comida estranha logo de uma vez, pra já dar um serrou, travar a caixa de ferramentas, mais um reroll. Vou travar os três drones aqui, que eu vou conseguir finalizar eles, né? Vai ser bem interessante pra mim. E é isso aí. Vamos lá. Bom, por sinal, agora esses meus drones também disparam projéteis explosivos, né? Então eu deixar a minha esquiva negativa vai me ajudar demais, porque isso aumenta o dano da explosão por conta do chapéu do capitão. Então por conta disso daí, eu consigo fazer um upgrade breve no meu dano também. Ok. Bom, aqui vai ser bem tranquilo. É claro que ainda tá faltando um pouquinho do dano contra os inimigos que tankam mais, né? Dá pra perceber que eles estão demorando um pouco pra serem abatidos. Mas tudo bem. Isso aí, volta e meia eu vou acabar corrigindo na minha build. Beleza. Preciso adicionar mais engenharia ainda. Não tá uma quantidade tão interessante assim. Mas tudo bem. Bom, apareceu um inimigo do baúzinho, consegui derrotar ele ainda. Isso aqui eu vou reciclar, pegar o caracol. Eu vou pegar aqui. Posso até pegar porcentagem de dano, mas eu vou dar um reroll. Reduzir a velocidade dos inimigos em 4% é muito bom. E vamos lá fazer os upgrades aqui dos meus drones, dar o rerollzinho, pegar mais uma lagartixa dessa, travar a engrenagem. Dá um rerollzinho, mais um, trava mais uma lagartixa e esse drone, mais um rerollzinho, e é isso aí, vamos lá. Bom, já tô finalizando aqui as minhas lagartixas, essa é a Wave 20, então eu espero conseguir derrotar ambos os chefes, pra poder ganhar a maior quantidade possível de item lendário, porque isso acaba fazendo uma boa diferença, principalmente nessas runs infinitas, tá? Derrotar esses chefes aqui podem significar um belíssimo upgrade da minha build. Mas tamo aí. Ok, vamos lá. Vou pegar aqui alguns consumíveis. Inclusive, aquele jardim não seria de todo mal para esse tipo de build minha, já que ele estaria gerando as frutas, e as frutas, além de me curarem, também poderiam estar gerando ali os robozinhos da bateria de fruta. Só tem que tomar um pouquinho de cuidado aqui. Tomando bastante dano para esse chefe, né? Tá um pouquinho perigoso, mas vamos lá. Consegui abater um do chefe. É, esse chefe aqui, infelizmente, não vai dar tempo. Paciência. Bom, esse item aqui, sinceramente, acho que ele veio meio tarde, então vou optar por reciclar ele. Todas as vezes que eu peguei esse item, depois da Wave 20, eu não consegui fazer ele funcionar como deveria. E o preço da loja aumenta bastante, né? Então, eu vou reciclar ele. Esse roubo, por outro lado, eu acho que vale a pena eu pegar, porque acaba sendo interessante. Eu sei que não é o ideal eu ter uma quantidade positiva de esquiva, mas tudo bem. Vou pegar aqui a engenharia. Eu vou pegar aqui o upgrade máximo do meu drone, pegar a engrenagem, dar um rerollzinho. Mais um reroll. Vou travar o estômago extra, que é um excelente item. Rerollzinho, travar. Detector de metais. Mais um reroll. Vou comprar o livro. E é isso aí. Vamos lá, Wave 21. Olha, aqui tem mais dois chefes. Realmente o meu dano contra os chefes em si tá baixo. Eu não encontrei tantas estruturas quanto eu gostaria de ter encontrado, sinceramente. Isso tá dando uma boa atrapalhada aqui na minha build, mas tudo bem. Vamos lá. Olha, eu tô causando danos no chefe uma quantidade ok. O problema é que lidar com dois chefes fica um pouquinho difícil, porque não é todos que eu consigo atingir ao mesmo tempo. Tudo bem. Um dos chefes eu consegui derrotar. Só falta o outro. Infelizmente, os itens lendários que apareceram pra mim dessa vez no jogo não foram tão interessantes assim. E deu tempo ainda de derrotar o outro chefe bem no finalzinho, mas deu. Bom, peguei esse elmo, peguei esse dano elemental, mais um elmo, vou pegar o alcance. Estômago extra, detector de metais, dá um reroll.
Vou travar esse dano elemental aqui. Mais um rerollzinho. Vou travar esse item porque me dá chance crítica e reduz a minha esquiva, né? A chance crítica é reduzido pra caramba por conta desse personagem, então vai ser meio difícil ter, mas tudo bem. É mais um reroll. E é isso aí. Vamos lá. Bom, vou tentar reduzir o máximo que der da esquiva para tentar ganhar o dano da explosão. Até pensei que não ia ser tão relevante assim. Até peguei aquele item que aumenta em 5% o cap da minha esquiva. Mas agora eu tô vendo que não vai funcionar não. Então vou ter que ignorar essa ideia, porque eu realmente preciso aumentar o meu dano e muito. Ele já não tá uma quantidade muito boa. Claro que aqui também tá faltando o livrinho, que vai me dar dano de engenharia toda wave. E por sinal é bem engraçado, né? Porque toda run que eu não estou utilizando nada de engenharia, esse livro sempre aparece pra mim pegar. E nunca aparece o outro de dano elemental. Porém, nas builds que eu estou fazendo com engenharia, o livrinho simplesmente se recusa a aparecer, né? Eu tô até me arrependendo um pouco de não ter pego aquela fábrica de bolso logo no começo do jogo. Mas eu não acho que faria tanta diferença, já que não tem tantas árvores assim também. É, o que eu falei do livro de dano elemental acabou de aparecer. Não é muito bom eu pegar ele não, só que porque eu tenho dano de queimadura da salsicha assustada, eu vou acabar coletando. Por mais que ele remova bastante engenharia minha, né? Reciclar esse cobertor. Eu vou pegar o dano elemental. Pegar aqui o dano elemental de novo. Mais um pouquinho de cada dano. Dá um reroll de graça. Posso até pegar a abóbora, não sei se isso vai afetar o meu drone, né? Vou pegar ela, só porque sim. Mais um reroll. Mais um. Mais um rerollzinho. É isso aí, vamos lá. Infelizmente, não tá aparecendo tantas estruturas assim também para eu fazer a coleta. Então tá um pouco ruim, já que eu poderia estar ganhando muito mais atributo do que eu tô ganhando agora. Mas tudo bem, faz parte. Seria interessante também pegar aquele livrinho estranho, né? Porque ele me dá engenharia baseado no meu dano elemental. Então, se eu conseguisse encontrar aquele item lá também, acabaria que o livrinho de dano elemental ia ficar útil, né? Porque ele também iria me gerar engenharia. Ia ficar bem forte. Então, infelizmente, tá faltando alguns itenzinhos chaves aqui pra minha build, né? Realmente tá faltando aquele manual que vai me dar engenharia toda wave. Também tá faltando o livro estranho pra me dar mais engenharia ainda. Fora isso, tem alguns itenzinhos de utilidade, né? Que me darem o atributo toda wave. Que seriam bem bacanas também. Mas eu acho que é o de menos. Bom, mais um livrinho de dano elemental. Só porque eu falei nesse livro, ele começou a aparecer à torta direito, né? É isso aqui que eu vou reciclar, porque eu não quero perder aquilo de vida máxima. Pegar aqui o dano da explosão. Pegar o espíritozinho, dar um reroll. Pegar o café, dar um reroll. Também tá faltando ferramenta improvisada, né? Pegar essa armadura, um rerollzinho. Mais um reroll. Bom, dá mais um reroll aqui, vai. Finalmente, vou pegar o drone, a torreta. Último reroll, vou travar esse spike ball aqui. E vou travar a bola cyborg. E vamos lá. Bom, finalmente começou a aparecer mais alguns itens de engenharia, né? Já tava demorando bastante. Fazia tempo que eu não vi uma torreta para comprar na loja. Agora também esses outros itens, né? Que também dão dano baseado em engenharia, que são bem úteis. Tamo aí. Minha velocidade agora, eu preciso melhorar ela um pouquinho, porque ela tá um pouco abaixo. Já tá ficando difícil esquivar os ataques dos inimigos por conta disso. Mas tudo bem. Pelo menos eu reduzi bastante a velocidade dos inimigos, então por conta disso não deve fazer uma diferença tão grande assim, mas o ideal é eu ter uma boa velocidade para poder esquivar dos ataques dos chefes, né? Os inimigos mais comuns mesmo não tem tanto problema. Agora, quando vem aqueles chefes que são bem rápidos e dão investida para cima de você, aí realmente é muito bom você ter uma velocidade boa. Ok? Bom, tamo aí. Pegar aqui a Spike Ball, a bateria de fruta, deixar a bola cyborg travada, dar o reroll, mais um rerollzinho, mais um, é isso aí, vamos lá. É, minha geração de material tá um pouco ruim também, gostaria que tivesse bem melhor, mas faz parte. Beleza,
Eu basicamente não tenho chance crítica. Apesar de eu ter aquele cinto do gigante. Então, isso acaba me atrapalhando um pouco. Porém, se eu acertar um crítico num chefe, pelo menos eu reduzo uma porcentagem da vida dele direto. E acaba me ajudando, querendo ou não. Até agora, nada de torreta médica. Então, eu tô um pouco limitado na quantidade de cura que eu tô recebendo, né? Poderia estar recebendo uma belíssima cura de torreta médica. Ajudaria demais. Mas tudo bem, vamos lá. Não vou ter dano para derrotar esses chefes, infelizmente. A gente já tá chegando no ponto aqui dessa run que o meu dano realmente já não tá sendo mais o suficiente para poder suportar a quantidade de vida que os inimigos estão recebendo, principalmente os chefes, né? Só que eu vou reciclar porque eu não quero ganhar esquiva positiva. Eu vou dar um rerollzinho, pegar mais dano da explosão, pegar a bola cyborg, dar um reroll. Mais um reroll. Mais um reroll. Mais uma bateria de fruta. Rerollzinho. Mais um. Mais um. Vou pegar a engrenagem. E é isso aí. Vamos lá. Próximo wave. Bom. Infelizmente, acabou faltando os livrinhos ali de engenharia. Se viesse pelo menos aquele livro de estratégias ali, né? Livro estranho, se não me engano. Acho que esse é o nome. Aí sim, minha build ganharia um belo boost no dano dela. Mas o dano que eu tô causando aqui agora já não tá tão interessante, né? Tô vendo ali, eu tô causando cento e poucos de dano. O que assim, é uma quantidade razoável. Mas eu estou no wave 26. E sei lá, 139 de dano, que é o dano que eu tô vendo que tá sendo causado ali pelos drones. Seria um dano que eu deveria estar causando numa wave 20. Numa wave 19, 18 no máximo. No wave 26 eu deveria estar causando pelo menos uns 200 pontos a 300 pontos de dano nos inimigos para conseguir estar derrotando eles com uma facilidade bacana, né? Aqui realmente tá dando para sentir a falta do dano da minha build. Bom, tudo bem. A batata vai me ajudar bastante. Eu vou pegar aqui um pouquinho de armadura. Pegar mais uma engrenagem. Eu vou dar um reroll. Mais um reroll. Tem até esse bestiário que, por sinal, se eu pegasse ele, até conseguiria causar possivelmente mais dano, né? Mas tudo bem. Mais um reroll. Mais um. Veio a bigorna, que é útil pra mim. Então vou estar pegando ela. E é isso aí. Wave 27 vai ter mais dois chefes aqui. Não acho que eu vou ter dano suficiente pra derrotar eles, mas vamos ver, né? Eu tenho o item do Chainsaw Man, que acaba me ajudando, porque ele gera explosões sempre que eu recebo dano, mas tá faltando algum item pra fazer, que é combo, né? Algum item que vai me causar dano por segundo. É, aqui eu tô devendo bastante na cura mesmo, então tá ficando um pouquinho complicado de enfrentar os chefes, porque como eu não tô derrotando eles rápido e a minha cura tá bem baixa, eu vou acabar morrendo. É, exatamente, faltou muito dano na minha build, mas muito dano de verdade. É, infelizmente, faz parte, né? Acabou faltando uma quantidade de dano muito alta pra mim. É, não veio tantos itens bons de upgrade de engenharia, então isso acaba atrapalhando bastante pra mim. É, o Chainsaw Man, ele é interessante. Infelizmente veio os livros de dano elemental que acabaram removendo bastante quantidade de engenharia minha. Eles deveriam ter vindo bem antes no jogo. É, o drone em si, ele causa uma quantidade boa de dano, tá? Mas não é exatamente a melhor coisa do mundo. E também faltou ferramenta improvisada para melhorar a minha velocidade de ataque com os meus itens. Claro que minha velocidade de ataque ela estava baixa, mas isso daí é por conta da minha vida máxima. Estava bem alta, não fazia diferença para essa build em questão, que era mais focada no dano da engenharia, e que, por sinal, a engenharia teve muito pouco upgrade, né? Assim, teve muito pouca torreta que eu pude comprar. Eu consegui algumas minas terrestres, mas nada de muito absurdo, e veio muitos outros itens de utilidade, que assim, eles são bacanas, mas eu preferia que eu tivesse encontrado mais itens mesmo focado na engenharia, né? Bom, paciência. No mais é isso, eu vou ficando por aqui e até mais.